tá? Não, mas tinha que ver na extensão. Aquela hora que deu um toque na frente, né? Cara, eu aprendi. E eu dizia no ouvido deles, além de não sabe brincar, mais baixo. Eu tava com medo daquela preta ali, ele passou legal na preta. Na preta, eu digo, ele vai se assustar. É a primeira vez, ele não quis nem chegar perto. E aí, na segunda, eu consegui botar perto. E aí, quando entrou, ele tranquilo. Ali, a vermelha. Testeira vermelha, viu? Mostra aí na frente, né? Mostra aí na frente. Ele disse que tem que sentar à frente. Amanhã eu não mexo com a minha virilha. Toda vez a Cláudia me começou a jogar água. Não, vou jogar água, tá bom, vou jogar água. Eu tô conseguindo lembrar de mim agora. Eu não consigo botar isso. Ah, esse duplo aqui empurrando, empurrando, empurrando com a perna. No duplo aqui empurrando, empurrando, empurrando com a perna. E ele foi se travando, travando, travando. Ele deu um pulinho aí, pulinho.